Olá, concurseiro de todo o Brasil! Muito obrigado por se conectar aqui com o Complexo de Ensino Renato Saraiva. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo ao nosso webinar. E o assunto é concurso público na pandemia. Eu sou Alan Martins, sou auditor fiscal, agente fiscal de rendas na Secretaria da Fazenda do Estado de São Paulo. Sou mestre em Direito pela Universidade Estadual Paulista Unesp e professor de Direito Tributário e Legislação aqui no SERS. E tenho uma satisfação muito grande de compor comigo essa mesa virtual três grandes professores, expoentes professores da nossa equipe do SERS, que eu já vou apresentar para vocês, vocês já estão vendo aqui, professora Beth, professora Maria Augusta e professor Felipe, mas depois eu vou apresentar cada um individualmente. De vez em quando você vai ver olhando do lado, é que meu retorno está aqui ao lado, mas eu converso com você aqui por essa câmera. Bom, meus amigos e as amigas, hoje nós vamos tratar de um assunto que angustia muitas pessoas, mas eu diria que a vida é assim, dos desafios, dos obstáculos, nós fazemos as soluções, nós fazemos o crescimento pessoal. E é essa mensagem positiva que queremos trazer para vocês hoje. Muita gente está falando, com essa história de pandemia, concurso acabou, concurso público já era. Com essa história de pandemia, que é um momento muito difícil que estamos vivendo, estamos passando em nosso país, nós não vamos ter concurso público tão cedo. E é a respeito disso que a gente quer conversar um pouquinho com vocês. É claro que a pandemia da Covid-19 impacta nos concursos públicos, obviamente, já impactou. Concursos que foram suspensos, que tínhamos provas agendadas e que não ocorreram nas datas, são apenas um exemplo. Mas esse impacto precisa ser dimensionado. E vou dizer mais, ele varia de acordo com a área, de acordo com a área de concurso que você vai prestar. Se você está pensando e está aqui nos acompanhando, provavelmente está em carreiras fiscais, tenha certeza que carreiras fiscais, o impacto é um impacto que é bem diferente do que o nosso eventual pessimismo possa vir a estar conjecturando. Então, para carreiras fiscais, nós vamos bater um papo aqui muito, mas muito interessante. Tenho certeza que você vai gostar dessa conversa. Primeira coisa, já vou dizer, há vários concursos se movimentando, vários órgãos se movimentando para realizar os concursos tão logo seja possível. Então, nós temos secretarias estaduais de fazenda, várias, com concursos iminentes, com edital nas proximidades. Já tem Secretaria de Fazenda com banca escolhida, inclusive. Tribunais de contas diversos. E você sabe que aqui no SES nós tratamos tribunais de conta junto com a área fiscal. E também nós vamos ter municípios por todo o Brasil que vão realizar seus concursos normalmente. É claro que há sempre aquele compasso de espera. Houve uma frenagem no ritmo em razão da pandemia, mas não é que não vai ter mais concurso. Outra coisa importante que eu queria falar para você que está pensando em concurso público e em carreira fiscal: olhe ao redor o que está acontecendo. No momento em que milhares, milhares, milhões de pessoas ou perdem o emprego, ou têm seu contrato de trabalho suspenso, ou sua jornada e, consequentemente, remuneração reduzida, nós temos nas carreiras públicas os servidores beneficiados pela estabilidade e pela irredutibilidade de vencimentos. Então, o servidor público, e aí eu coloco as nossas carreiras fiscais e de controle, servidor público não tem redução de vencimento nesse momento. Não tem redução de jornada. Servidor público não tem risco de perder o cargo nesse momento que estamos vivendo, um momento difícil, mas nos servidores públicos nós temos, no serviço público nós temos uma proteção. E é uma proteção que é um direito conquistado.
porque todos que estão aqui, nós temos várias pessoas aqui que vão participar, vários professores aqui que vão participar, que têm seus cargos públicos, conquistaram isso meritocraticamente, obtendo a sua aprovação de acordo com o seu estudo, com o seu esforço. Então, eu gostaria inicialmente de trazer essa mensagem de motivação para você que quer um cargo público, em momentos de crise, o cargo público te segura. Tá certo? Isso é muito importante. Bom, mas eu não vou ficar fazendo monólogo aqui, eu quero trazer aqui a nossa equipe de professores que convidamos para esse webinar. Eu vou apresentar primeiramente, já quero apresentar, já trazendo para a conversa, meu amigo professor Felipe Viana de Paula, professor nosso de Economia e Finanças. Felipe, como é que vai aí a pandemia, Felipe? A quarentena? Nós trabalhamos no mesmo órgão público, né, Felipe? Vou deixar você se apresentar, aí o pessoal vai perceber. E aí, Alan, tranquilo, boa noite. Eu quis trazer aí, para quem não está vendo, um ambiente informal aqui. É aqui que eu trabalho, viu, gente? Só para ter uma ideia aqui no home office, aí na pandemia. Acabei o trabalho hoje e aqui é meu cenário do dia a dia aqui. Bom, eu trabalho não na mesma delegacia do Alan, mas também sou fiscal. A gente chama de fiscal do ICMS, né? Sou fiscal do ICMS em São Paulo desde 2009. Eu sou formado em economia pela Unicamp, sou mestre em economia pela USP e dou aula aí de macro, micro e finanças públicas. Eu queria até aproveitar aí a sua experiência, a experiência que estamos vivendo, né? Então, na pandemia é home office, você mostrou aí seu ambiente de trabalho. Esse aqui não é o meu ambiente de trabalho de Secretaria da Fazenda, que eu vim gravar no ambiente de trabalho SERS. Mas tem um ambiente parecido com o do Felipe, de Secretaria da Fazenda, trabalhamos em casa. E temos nosso salário, nossa estabilidade. Mas, muita gente está falando que, em razão da redução de receitas e também dos gastos que teremos com o combate às consequências nefastas da pandemia do coronavírus, que não vai dar para fazer concurso depois e que isso vai impactar a carreira, sobretudo do Poder Executivo. Só que eu queria fazer uma reflexão, eu acho que o Felipe vai sintonizar comigo, carreira fiscal, Felipe, você acha que dá para pensar em ficar sem concurso? Esses estados e municípios que estavam precisando de auditores fiscais, vão poder ficar sem auditores fiscais, abrir mão desses concursos depois que terminar a pandemia? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso para o pessoal, Felipe, se possível. O Alan, não tem jeito, é impossível. Se algum governante, algum administrador pensar dessa forma, vai pensar de forma equivocada. Porque nós que trazemos o dinheiro para o Estado. É como se você tivesse uma empresa e não contratasse ou demitisse vendedores. São eles que levam o dinheiro para a empresa, né? Nós, auditores fiscais, claro, não necessariamente, quando fala traz dinheiro, não é que nós vamos lá botamos, etc., mas a gente faz um trabalho aí ostensivo de maneira que todo mundo recolha, né? Que esse pessoal não sonegue, né? Principalmente nessa fase difícil, tem o seu componente autônomo, vai cair, né? A arrecadação, mas de uma maneira que a gente trabalhe e que continue justo a concorrência, né? Continue justa e permita que o Estado arrecade para poder suprir as necessidades das pessoas, principalmente nessa época, tá? Então, eu não acredito, não, que o Estado vai vilipendiar essa área, não. Legal, legal, Felipe. Realmente, né? Fisco é investimento. Acho que o que o Felipe falou, basicamente, a mensagem que eu tiro, e concordo, viu, Felipe, totalmente, que fisco é investimento. Mas aí, nós falamos que no SERS nós temos a área de controle junto com a área fiscal. Por quê? Para otimizar. Nos nossos cursos, aí você pega, por exemplo, a nossa assinatura SERS Play, que eu posso citar também, nós temos tudo junto, porque as disciplinas são as mesmas. Os conteúdos cobrados em tribunais de contas e nos concursos de auditor fiscal de tributos são basicamente os mesmos, com algumas variações.
E aí nós trazemos todo esse conteúdo para os nossos alunos do SESI. Mas não é esse o assunto agora. Por que que eu estou dizendo isso? Porque nós mostramos uma face da moeda, a área de fiscalização de tributos. Eu e o Felipe estamos comentando que não dá para parar de ter concurso na área de fiscalização de tributos. Por isso essa movimentação que está ocorrendo e nós podemos confiar. Daqui a pouco nós vamos listar aí para vocês alguns ou os principais concursos que estão na iminência de acontecer. Então, não desligue, não desconecte, que a gente vai falar desses concursos e vai ser rápido. Mas antes eu quero conduzir esse bate-papo com os professores e eu digo que Tribunal de Contas já é uma outra realidade, porque o objeto de atuação do Tribunal de Contas é outro. E eu queria saber da professora Elizabeth Moreira, Beth, minha amiga, sobre Tribunal de Contas. Será, Beth, vou fazer a mesma pergunta que fiz para o Felipe, para você, tá, Beth? Tribunal de Contas, dá para ficar sem contratar auditores, analistas, enfim, os cargos de Tribunal de Contas, dá para deixar de continuar realizando os concursos que estão previstos e que eram necessários antes de começar tudo isso? O que você me diz, Beth? Olá, galera! Olá, professor Alain! Né? Sejam bem-vindos aqui, né, a nosso comentário aí acerca da área fiscal, e é exatamente aquilo que o professor Felipe acabou de colocar e o professor Alain também, né, que não tem como, né, gente? Tribunal de Contas está aí com os olhos abertos, né, para fiscalizar esses gestores, e a gente já viu aí nesse período já algumas denúncias, né, de desvio de recursos, e pode ter certeza, né, que teve o trabalho do tribunal, né, dos tribunais de contas por trás, porque o Tribunal de Contas é um órgão que auxilia aí nas contas, né, na fiscalização exatamente dos prefeitos, das câmaras, ou seja, né, de toda a galera aí da área pública, né, dos gestores públicos. E, inclusive, assim, só um comentário, Alain, lá no tribunal, aqui no Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco. O Beth, né, aproveita e se apresenta. Né, já comecei a falar, né, mas então, aqui no Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco, né, no qual eu sou auditora de controle externo, nós temos um concurso em vigor. Esse ano havia previsão de chamar já, nós chamamos já, né, algumas pessoas, já nomeamos, esse ano também havia essa previsão e ficou suspenso, mas eles renovaram o concurso porque eles têm certeza da necessidade de chamar auditores, né, e a gente viu aí várias denúncias, né, que estão acontecendo pelo Brasil e é exatamente um trabalho do Tribunal de Contas, do Ministério Público, da Polícia Federal, né, um trabalho aí integrado e sistêmico que consegue produzir, da Receita Federal, né, também, que consegue produzir os resultados que a gente precisa, né, para conter aí e conter os desvios dos gastos públicos, né. Bom, eu sou Elizabeth Moreira, né, e sou professora aqui no SERG de Administração Geral, Administração Pública, de Gestão de Pessoas e de Administração de Recursos Materiais, que tem sido tema recorrente não só em Tribunais de Contas, mas em Fisco, né, o ICMS São Paulo, né, eu me lembro que cai, né, administração, Receita Federal, né, nos últimos concursos estavam lá, inclusive teve questões discursivas, né, que tratavam de administração pública. Então a gente tem aí, né, uma disciplina, como você disse, por isso que está tudo inserido, né, Tribunais de Contas e Fisco e tal, porque são disciplinas mais ou menos comuns a todas da área fiscal, tá certo? E aí só para completar, né, professora do SERS há 10 anos, professora de faculdade, mestrado em administração, especialização, né, livro publicado, né, um livro de administração geral e público, tá lá no cantinho aqui, ó, tá vendo? É, tá na quarta edição. Então, a gente tenta aí fazer o melhor para se preparar, para ajudar, para quem está aí nesse processo de, né, luta por um cargo público. Legal, Beth. Beth, eu fico muito, muito feliz em saber, né,
dessa importância também dos tribunais de contas, e na nossa equipe do SESI não tem pessoa melhor para falar a respeito do assunto quanto você. E é isso mesmo, a gente fica muito triste de ver nesse momento as pessoas, né, gestores públicos se aproveitando de uma situação que estamos vivendo para cometer ilicitudes, irregularidades, se enriquecer ilicitamente, né? E aí, gente, uma coisa que é importante comentar, né? A gente aqui está falando que o servidor público, ele nesse momento, ele tem uma estabilidade maior, não é? E que isso, né, até a gente fala que, por Deus, nós nesse momento não estamos sofrendo quanto tantas outras pessoas. Mas o servidor público, é importante frisar isso, ele tem um papel muito importante na sociedade. Então, se a gente não está sofrendo nesse momento, nesse instante, tanto quanto outras pessoas que estão tendo sua queda de renda, ou até a perda total da renda, nós temos uma retribuição, nós damos uma retribuição para a sociedade, fazendo com que a coisa funcione. Os médicos, a segurança pública, a fiscalização arrecadando, ou no caso de Tribunal de Contas, a fiscalização combatendo esses desvios de condutas, né? Esses, como já disse aí uma presidente da República, esses malfeitos. Então, esse tipo de coisa nos dá muito orgulho de ser servidores públicos. Os servidores públicos, de maneira geral, se sensibilizam muito com o momento. E a gente agradece mesmo, né? Até o Felipe falou isso, agradece a Deus, a gente agradece a Deus por ser fiscal, por não estar passando privações e por podermos estar contribuindo com a sociedade. Isso é que é muito legal. Mas por falar de contribuir com a sociedade, temos aqui uma pessoa na nossa equipe que contribui demais, embora ela não exerça cargo público, mas ela é a nossa equipe do SESI é formada por auditores fiscais, auditores de contas, como é o caso da Beth, auditores fiscais, temos auditores da Receita Federal, pessoas que ocupam carreiras fiscais. Mas nós temos uma área do nosso time que a gente faz questão de trazer sumidades da disciplina. E experientes, é claro, em carreiras fiscais. Então, nós temos dois professores aqui que eu não abro mão. Inclusive, esse ano, nós vamos falar com a professora Maria Augusta agora, já vou chamar a Maria Augusta. Esse ano eu tive uma conversa muito séria aqui com o pessoal, com o nosso coordenador pedagógico, Diego Spencer, com o nosso, até mesmo com os nossos diretores aqui do SESI, e eu falei, da Maria Augusta eu não abro mão a partir de agora. Área fiscal eu preciso dela, assim como na área de matemática financeira, raciocínio lógico, eu não abro mão do Jairo, que são verdadeiras sumidades da língua portuguesa, da matemática, do raciocínio lógico que compõem a nossa equipe. Não abro mão deles porque eles são especialistas na arte de ensinar essas disciplinas que são um calcanhar de Aquiles para os alunos. E professora Maria Augusta de língua portuguesa, que agora vai ter que rebolar para dar conta de tudo que vamos ter em área fiscal do SESI daqui para frente, que eu consegui o compromisso, viu, Augusta, dos gestores, que você vai ser, aqui em área fiscal, vai ser primeiro time você já é, mas vai ser a primeira opção. Então, às vezes, não vai ter jeito. Você vai ter que prestigiar a área fiscal também, viu, minha amiga? Mas o que que acontece, Augusta? Eu quero aproveitar a sua experiência, você vai se apresentar, mas ao se apresentar, já me responde uma coisa. Até comenta há quantos anos você é professora de língua portuguesa para concursos e, sobretudo, em área fiscal. É mais de década, eu não sei a quantidade, você já me falou. Eu queria saber na sua experiência, nesse momento de pandemia, tá? Em que ficam suspensas atividades, ficam suspensos contratos de trabalho e os concursos mesmo estão suspensos. O que fazer? Sentar e chorar, Augusta? Por favor, se apresenta e responde essa pergunta para mim. Senta e chora, minha amiga. Bom, gente, primeiro, é um prazer estar aqui com vocês, dividindo esse bate-papo com professores tão competentes, tão capazes, e já quero agradecer a confiança, né, de Alan,
que, como coordenador, me escalou para a área fiscal. É um prazer. É, eu sou professora de língua portuguesa e trabalho só com concurso já há quase 20 anos também. E quando eu comecei, na verdade, o primeiro nicho em que eu atuei foi a área fiscal. Então, eu tenho um carinho especial pela área fiscal, inclusive porque eu sempre digo que é um aluno, um candidato extremamente disciplinado. Ele tem consciência do grau de dificuldade que ele vai enfrentar naquela prova. Então, eles são candidatos extremamente focados, conscientes e disciplinados. Disciplina, nós sabemos que é um dos pontos que faz a diferença. Então, eu sempre pude observar isso no candidato da área fiscal e muitas vezes até comentava isso com os alunos em sala, muitas vezes até numa turma de tribunais, por exemplo, e eles ficavam com ciúme. Eu dizia, não, gente, mas eles têm muitas matérias na prova, eles enfrentam uma prova muito pesada e eles são extremamente disciplinados e determinados. Então, eu tenho um carinho todo especial pelo candidato da área fiscal. Trabalhei muitos anos só com concursos da área fiscal, então eu espero realizar um trabalho muito, muito bom com vocês e que nossos alunos saiam, não é, das turmas com a consciência de que realmente fizeram uma ótima escolha estando com as turmas do SERS. Então, eu agradeço mais uma vez o convite, Alan. E eu acho que esse momento da pandemia, como você me perguntou, é exatamente o momento de superação. Aqueles que têm o seu cargo público, como você disse, que estão vivendo esse momento com mais tranquilidade, e os outros que, neste momento, mais do que nunca, param para pensar em fazer um concurso, em prestar um certame, participar de um certame. E nós sabemos que a disputa vai ficar mais acirrada. Por quê? Obviamente, talvez aqueles que nem parassem para pensar num concurso, porque tinham um padrão bom, um bom emprego, e de uma hora para outra viram esse cenário mudar e vão pensar na possibilidade de prestar um concurso. Então, eu já brinco com os candidatos dizendo que eu acho que a disputa vai ficar mais acirrada. Então, vamos estudar mais, vamos focar mais ainda. E é o que eu digo, sempre digo isso aos meus alunos. Para aqueles alunos que estudam para um concurso de uma área disputada, como são os tribunais, como é a área fiscal, eu digo que o lema tem que ser assim. E isso na minha matéria mesmo, porque vejam, vocês trabalham com matérias muito específicas, né, da área fiscal. Mas a minha matéria tem um lado mais, vamos dizer, cômodo. Por quê, Augusta? Porque dificilmente um edital vem com grandes surpresas em termos de língua portuguesa, não é? O básico, que nós dizemos, chamamos de básico, porque são conteúdos realmente indispensáveis a qualquer certame, a qualquer prova que cobre língua portuguesa, então ela tem esse lado mais confortável, dificilmente realmente temos uma surpresa com edital. Por outro lado, eu brinco com os alunos, eles dizem assim, Augusta, quando eu olho o edital, programa de língua portuguesa, seria mais fácil colocar assim, língua portuguesa, dois pontos, tudo. Porque, na verdade, cobra-se de tudo. Não é? Então, realmente, os candidatos se apavoram quando começam a estudar para os concursos e vem o conteúdo cobrado de língua portuguesa. E aí, o grande vilão, ah, mas é a minha língua mãe. Né, o pensamento vilão, mas é a minha língua mãe. Pois é, ainda que seja a língua mãe, muitas vezes é o fiel da balança para muitos concursandos, para muitos candidatos, porque realmente eles pegam pesado, eu não vou mentir, principalmente os concursos da área fiscal. Há um histórico de serem provas extremamente seletivas em que o candidato realmente é cobrado. Não lhe cobram o óbvio mesmo, né? O básico, na verdade, não é cobrado, sempre vai além. Então, é um candidato que tem que ser muito consciente quanto a isso. Enfim, Alan, mas eu já estou agradecendo aqui o convite, que meu trabalho seja realizado da melhor forma possível. Que o aluno, mais uma vez eu disse, que o aluno saia da nossa turma feliz com o resultado, né, que ele alcançou, com o que nós passamos para ele.
Falei muito, né? Professor de língua portuguesa fala muito, gente. Eu chamei você justamente nesse assunto porque, para aproveitar a sua experiência, agora você contou aí o tempo, de 20 anos praticamente de área fiscal, de concursos, já passou por outras crises, por outros momentos, e área fiscal não adianta. Saiu o edital, vou começar a estudar. Dificilmente a pessoa vai passar. É só se ela tiver muita bagagem mesmo, né? Não, não vai conseguir. Área fiscal é estudo de 1 ano a 2 anos, às vezes até mais. Então, você tem que começar já. Então, aproveitar o momento da suspensão em que muita gente desanima e você ganhar terreno em cima da concorrência. Apesar que a área fiscal tem um detalhe. Como disse Augusto, as provas são tão específicas, tão desafiadoras, que às vezes nem preenche a quantidade de vagas. Então você está concorrendo contra você mesmo. Às vezes você tem direito de errar, porque nas outras áreas, às vezes você precisa gabaritar praticamente a prova. Na área fiscal, dependendo do concurso, com 70, 75% de acertos, você é aprovado. O fato é que área fiscal, preparação tem que ser consistente e antecipada. Por isso que aqui no SESI a gente tem vários cursos, várias opções de cursos específicos e também a nossa assinatura para você ter acesso a tudo, porque a gente pensa nisso. Só para fazer um link aí, para você entender que o que eu estou falando é o que a gente tem aqui no SESI, que a gente oferece para o aluno, então eu estou falando de maneira absolutamente sincera. Mas eu acho que vocês estão esperando para saber a movimentação que se tem inicialmente dos concursos. Então, eu vou pedir a ajuda dos professores, cada um ficou responsável por um setor, para que eles nos digam o que vem por aí. Mas eu vou começar com os concursos de caráter nacional. A área fiscal são 3 grandes concursos de caráter nacional. Receita Federal, que é o mais famoso, indubitavelmente, o que atrai mais candidatos. Tribunal de Contas da União, concurso sempre muito aguardado. E Auditor Fiscal do Trabalho. Eu vou começar pelo único que não temos notícias, Auditor do Trabalho. Eu tenho pessoas lá dentro que eu conheço no Ministério do Trabalho e posso assegurar para você, qualquer notícia que concurso de Auditor Fiscal do Trabalho vai acontecer no final do ano, começo do ano que vem, está na moda a expressão, fake news. Não tem perspectiva de concurso para auditor do trabalho. Aliás, houve um desmonte do Ministério do Trabalho. Eu citei Ministério do Trabalho até por força de expressão, o Ministério do Trabalho nem existe mais, está incorporado em outro ministério. Então é um momento que não há vontade política de fazer concurso para auditor fiscal do trabalho. Então aqui no SESI a gente é sincero, a gente não quer vender curso. Nós não vamos lançar um curso para auditor do trabalho, temos até disciplinas que são utilizadas no concurso para auditor do trabalho. Mas nós não vamos aqui lançar um curso e ficar vendendo, ó, vai sair o concurso. Nós não fazemos isso no SESI. Aqui é transparente, aqui é a verdade. Tribunal de Contas da União. Tribunal de Contas da União, eu não vou nem pedir para o Ed colocar, viu, Ed, o slide nesse momento, que eu vou tocar aqui com as informações para a gente agilizar, mas trazer informação. Tribunal de Contas da União, para o cargo de analista, salário inicial, salários iniciais de área fiscal são muito bons, em torno de R$20 mil para esse cargo. O presidente do Tribunal de Contas da União já anunciou que vai ter concurso. Esse concurso já era para ter ocorrido, mas não teve início por conta da pandemia. Mas assim que tudo estiver mais resolvido, tudo estiver mais tranquilo, e a gente espera que, se Deus quiser, isso ocorra o máximo em breve possível, esse concurso vai sair, tá? Então, concurso para 20 vagas de analista, R$20 mil, um cargo excelente, e deve ser prova, toda a expectativa é que a banca seja o CESP novamente, que tem realizado os últimos concursos do Tribunal de Contas da União. Não tem previsão segura de concurso de auditor nem de técnico, tá? Não tem. Se alguém te falar isso, não tem nenhuma notícia concreta a respeito disso. Agora, tem sim analista, muito provável concurso para o segundo semestre, e a depender da pandemia, talvez para o começo do ano que vem. Então tem que aproveitar para ir estudando. E aqui no SESI, os alunos do SESI têm
disciplinas à vontade. Nós temos os nossos cursos básicos, cursos avançados, a assinatura que você tem acesso a tudo, e aí você tem acesso a todas as disciplinas que caem no Tribunal de Contas da União, de aulas e materiais, tá bom? Receita Federal. Receita Federal é o seguinte, mas agora, semana passada, notícia quentinha, foram solicitadas 2.500 vagas. 2.500 vagas. Deixa eu ver se eu estou falando os números certos que eu anotei aqui. Exatamente. Uma solicitação de milhares de vagas. Tá? 2.000 para analista da Receita Federal, analista tributário, e 500 vagas para auditor. Milhares de vagas. Agora eu vou ser sincero com você. Não vão ser autorizadas todas essas vagas. O governo federal não vai fazer o investimento desses. Só que é necessário. Muitas aposentadorias tivemos, aumento de demanda, a pandemia trouxe mais demanda para a Receita Federal, e vários fatores fazem com que o concurso da Receita seja necessário. Já era para ter essa movimentação esse ano, agora, para quem está iniciando os estudos, uma boa notícia. Acredito que 2021. Mas conversando com os professores Gustavo Musi e Eduardo Nilman, que são auditores da Receita Federal, acompanham nossa equipe, eu tive a oportunidade de conversar com eles na semana passada, eles disseram que a vontade para ter um concurso é muito grande dentro da casa. Mas não sonhe com essas milhares de vagas. Então vamos rachar de estudar, vamos pegar firmes, porque você vai enfrentar uma concorrência por uma quantidade de vagas que não é toda essa quantidade, não. Tá? Pode ter certeza. Qualquer um que falar, ó, anunciar, você vê jornal, site, curso preparatório, falando, ah, 2.000 vagas, 3.000 vagas para Receita. Fake news. Tá? Não vai ser isso. Isso é o que foi pedido. O que vai ser autorizado é menos. Aí a gente não sabe quantas vagas, tá? Mas não vai ser tudo isso. Portanto, isso só reforça que a oportunidade vai existir, você pode agarrá-la, mas você deve estudar muito, de maneira consistente e antecipada. Se você está começando, você tem que fazer um curso básico igual o nosso, um curso aí depois partir para um curso avançado, o SES tem o curso básico, tem o curso avançado. Se você já está no estágio mais avançado ainda, você tem curso direcionado para Receita aqui no SES. Só para dar uma ideia dos nossos cursos. Mas a sua preparação tem esses três níveis que os nossos cursos acompanham, por isso que eu cito os cursos. É o básico, o avançado e o direcionado, que é o nível ultra avançado, vamos dizer assim, com disciplinas muito específicas de Receita Federal. Tá legal? Então, Receita Federal, boas perspectivas. Esse é o cenário do Plano Federal. Sobre isso é onde surgem a maioria das perguntas. Nós nos propusemos a fazer um webinar em que nós nos colocamos aqui, nos dispusemos a trazer para você o maior número possível de informações. Então, nós não estamos fazendo a interação nesse momento que vocês estão nos acompanhando. Mas a nossa ideia é nos colocar à disposição. Eu, até como coordenador da área fiscal, me coloco à inteira disposição. Ó, arroba prof.alanmartins é o meu Instagram, prof, tá? Abreviado, arroba prof.alanmartins é o meu Instagram. Também temos o meu Facebook, arroba professoralanmartins. É só falar comigo, eu tiro todas as dúvidas que surgirem a respeito desses concursos, tá? Estou à disposição. Muito bem, isso esclarecido. Deixa eu dizer para você outra coisa muito importante. Esse é o Plano Federal, mas os concursos não se esgotam no Plano Federal. Nós vamos ter concursos estaduais, nós temos previsão de concursos estaduais, de fiscos estaduais e tribunais de contas. E aí eu dividi a tarefa. Para falar de fiscos estaduais e tribunais de contas de estados, eu vou trazer aqui o professor Felipe e a professora Beth, porque aí vocês não se cansam de mim. Vou começar pelo professor Felipe, tá? Felipe,
que eu quero falar com você a respeito aqui? Fiscos estaduais, Cefaz, fiscal do ICMS, o nosso cargo, aquele cargo que a gente exerce com tanta satisfação. O que você me diz? O que tem na bica aí? O que tem, né, na ponta da linha para os próximos concursos? Felipe, quais as informações que você tem? Essa eu deixei para você, meu amigo. Pode vir, hein? Ed, se puder colocar na tela aí os concursos estaduais. Bom, primeiro aí que está... Que se tem notícia aí é o Cefaz da Bahia, né? O último concurso foi em 2004, se eu não me engano foi FCC, foi isso mesmo, Alas? Tem boa memória ou não? Para esse cargo, né, estão falando agora, para esse cargo foi 2004, FCC, né, o cargo de assistente, ele foi sim. E o último concurso agora que tivemos para auditor, que faz 2 anos, foi FCC também, o que revela a tendência de ser FCC de novo. Exato, exato. É o que eu acredito também. Eles não têm essa... Não colocam as bancas que não sejam as mais tradicionais, né? A Bahia sempre vem com as bancas mais tradicionais. O último concurso, acredito que tenha sido homologado há pouco tempo. Outro concurso aí que pode vir a ocorrer, né? Que até previsto para esse ano... É Paraná, né? Aí, de acordo Paraná. Com os nossos slides aí. Também uma boa... Ah, da Bahia eu não falei da remuneração do agente, né? Que importante é por volta... essa parte. É importante. Que é por volta aí de... Chega até uns próximo a 14 mil, né? 13.400. Vamos lá, então, para o Cefaz Paraná. Cadê nosso... Cefaz Paraná... O último foi em 2012. Aí, o Cefaz Paraná tem essa outra diferença. Eles costumam usar uma banca mais... A banca mais regional, né? Mas também não foge muito do que as grandes bancas pedem, né? Comissão formada. E o último concurso foi em 2012. Vamos ver se vão vir essas 100 vagas aí. Não sei o que você acredita aí pela sua experiência, Alan. Você acha que vem essas 100 vagas aí? Ô, Felipe, eu acho que Paraná sim, porque eles chegaram a anunciar. É diferente da Receita, em que teve um pedido. Paraná parece que tem tratativas para essas 100 vagas já. Então não foi aquele pedido, pede um tanto para ver o que dá. Parece que já é algo mais conversado. Então se o concurso se mantiver na tendência de ocorrer, eu acho que vai ser. E eu queria até comentar uma coisa com você, Felipe, uma aposta que eu estou fazendo de banca. Porque se você pegar o Rio Grande do Sul, ele estava com essa tendência de bancas regionais. Inclusive o concurso de 2014 foi Fundatec. Agora o Rio Grande do Sul veio com CESP. E a prova de economia foi dificílima. Foi uma das mais altos níveis que eu já vi de área fiscal. Sério, Felipe? Exato. Responsa, hein? Responsa para você. Mas, pois é. Então eu aposto aí no Paraná, que talvez o Paraná vai seguir essa tendência de partir para as bancas maiores, talvez um CESP ou uma Carlos Chagas, viu? Tô nessa aposta aí. Mas é uma aposta da minha parte. Para vir uma UEL de novo aí, pouco custa. Sim. E o Paraná também estava meio ali se deslocando da média de salários ali dos fiscais e agora deu uma boa retornada também, entrou na média aí. Um salário inicial de 20 e ainda tem um outro cargo aí de 11, né? Vamos ver se vai ter a oportunidade aí, vai ter a alternativa de prestar os 2 cargos de forma concomitante, né? Tomara, vamos acompanhar, né? Tá, o próximo então, se o Ed ajudar aí com o slide, é Roraima, é isso? Roraima! Nunca assim se fala. Professora de português, falamos Roraima ou falamos Roraima? Aí, cadê ela? Vamos lá. Augusta. Maria Augusta. Augusta, esclarece aí, Augusta. Olha só, Felipe. Como nós vivemos num continente, né? Um continente, não é um país, é um continente. Eu me lembro um dia de um repórter entrevistando o professor Evanildo Bechara, que é um dos maiores gramáticos da língua portuguesa, num programa de TV, e o repórter perguntou exatamente isso. Professor, eu como repórter fico numa angústia muitas vezes, não sei como pronunciar Roraima, Roraima, e ele disse, meu jovem, as duas formas são corretas e cabíveis. Faz uma coisa, quando você ficar em dúvida, imite o povo do lugar. Então, como eles falam, mas enfim, Felipe, tanto faz, Roraima como Roraima, tanto faz.
Cara, eu peguei muito o costume bom. De falar Roraima, achei que o certo fosse Roraima, mas tudo não, bem. Não, pois é. Já não, sei se eu alguém são, falando Roraima, já não vou... São cabíveis. Aí, pegando o barco de jogar os professores da Fria aqui, embarcando nessa, a Beth fica só de olho ali, que eu vou sacanear agora o Felipe. Felipe, você acha que a informação que você tem aí sobre Roraima, que está até no slide que você preparou, você acha, Felipe, que a economia de Roraima, com as coisas que estão acontecendo por lá, permitem essa quantidade de vagas nesse concurso? Já dá sua opinião pessoal também aí, o que você aposta? 30 vagas, acredito que sim. Roraima é um estado que cresceu muito, continua crescendo, e nunca, se você estivesse falando aí de 150, 200 vagas, aí eu acho que seria algo a se duvidar, mas eu acho que 30 vagas cabe bem aí sim a necessidade do estado no momento. Muito bom. Excelente. E que mais que tem, Felipe? Tá, aí tem o Cefaz Ceará. Também eu não. O último tá aqui, 2006, eu nem lembrava desse. Ah, foi Exaf, por isso que eu não lembrava, porque Exaf extinguiu. Depois eu vou falar, continua aí, depois eu vou fazer a meia-culpa aqui. 2006, esse é um concurso interessante, hein? Porque imagina tá lá, morar perto do litoral, Nordeste é uma delícia. Aí estão falando, né? Apesar que essa não tem vagas, não sei se essas são as vagas, são essas vagas previstas aí, ou Alan mesmo, ou é com base no último edital? De acordo com as minhas informações, certo? Essas aqui são do último edital, mas estão falando de 100 vagas, o que eu ouvi falar. Tá. Agora, uma coisa importante, esses estados aí, Ceará, Bahia, Paraíba, eles costumam, ali da região, daquela região do Nordeste ali, eles costumam usar as bancas mais tradicionais mesmo, CESP, FCC, usar a VESAF, né, que agora não temos mais, mas esse é um concurso aí que a gente pode contar com a resolução de exercícios e estudos aí de bancas mais famosas, né. Com certeza. Bom, eu acho que de estadual, aí no nosso radar é isso aí, né? De fiscal do ICMS, né? Como vulgarmente aí a gente chama, mas é o mais conhecido. Aí eu acredito que são essas quatro mais importantes. Eu acho que é isso mesmo, né? A gente tinha aí o Rio de Janeiro muito forte para acontecer o concurso, estava quase tudo certo, mas aí o Rio de Janeiro passa por uma série de dificuldades financeiras. Mas é um concurso que eu aposto que vão tentar retomar aí, até para tentar colocar a casa no lugar do Rio, né? Mas não sei também, não tem essa... Seria a CESP a banca, seria a CESP. Seria a CESP, já tinha escolhido a banca, né, Augusta? Você tá sempre muito informada, porque você é do Rio. A gente tem professores de todas as localidades, né? Beth, Pernambuco, Augusta, Rio, eu e Felipe, São Paulo. E o Felipe mais nas redondezas da capital, eu mais no interior, e estamos por aí. Mas eu acho que. Só fazer um parênteses aí que eu esqueci, ô Alan. E esses concursos, ainda principalmente esse que eu falei que as bancas são mais tradicionais, são bem supridos aí pelo custo dos CERS aí dos ICMS estaduais e municipais. Eles cobrem ali, você vai estar muito bem preparado para edital para esses concursos se você fizer o curso dos CERS. Dedicado a esses concursos aí, né, de ICMS e SS também, né? Que Felipe, bem lembrado, né? É bom a gente fazer nosso jabá também, né, Felipe? Nesse momento. Mas inclusive é verdade, porque o que o CERS faz num concurso desses? Quando sai o edital, a gente oferece a disciplina de legislação específica, ou nas proximidades. A gente está pensando em fazer alguns cursos, Felipe, pré-edital, inclusive estudando a legislação específica, porque todas as disciplinas estão contempladas nos nossos cursos, mas a nossa ideia é ter alguns cursos de legislação específica pré-edital agora, a partir desse segundo semestre, vamos trazer novidade. Agora, quando vem a reta final, nós já fazemos naturalmente os cursos com a legislação do Estado. E quando não está na reta final, não tem esse curso, a gente tem o curso geral, eu sou professor, e eu dou uma grande noção, uma grande preparação para você enfrentar qualquer Estado. Mas bem lembrado, viu, Felipe? E sobre a ESAF, deixa eu fazer uma meia-culpa aqui.
comigo mesmo que eu esqueci de comentar sobre a banca da Receita Federal. Né? Eu nem falei de remuneração, de auditor fiscal, analista da Receita, que são remunerações de ponta, estão lá entre as melhores do país, a carreira federal, mas eu esqueci de falar da banca. A banca sempre foi a ESAF, e a ESAF foi transformada numa escola de governo que agora é geral, e essa escola de governo, a EGAP, ela não deve realizar o concurso, só deve dar diretrizes. Então, a banca desse concurso, se é um concurso da Receita, ninguém consegue imaginar que não seja CESP, FCC ou FGV correndo por fora. Eu aposto CESP, mas pode aparecer uma Carlos Chagas ou uma FGV, tá? Mas é uma dessas três. Ninguém imagina que a Receita vai fazer com uma banca de menor porte. Não está em cogitação isso, tá? Então, nos seus estudos, direcione resoluções de questões para essas três bancas, principalmente as duas que têm aparecido mais, FCC e FGV. Bom, Tribunal de Contas é com a professora Elizabeth Moreira. Beth, tem muita coisa de Tribunal de Contas, Beth. Você vai perder a conta para falar. Então, professor Alan, tem verdade, muita coisa, né? Tribunal de Contas está aí, né, na ponta, nesse processo de fiscalização, e até porque teve aí alguns desmontes de alguns tribunais de contas, né, por conta, né, de denúncias. Então, realmente, os órgãos estão se equipando, né, e estão, né, chamando pessoas para ajudar nesse processo, né? E a gente sabe que o concurso do TCE Rio de Janeiro, né, estava aberto, com prova marcada, né, o SERS preparou, né, a gente tinha aulas teóricas, a gente tinha pílulas do conhecimento, né, trazendo aí algumas dicas, trazendo questões da CESP, né, e foi suspenso por conta da pandemia, né? E acho que agora eles vão abrir novamente, né, vão voltar com o concurso, acho que tão logo, né, encontre uma vacina, né, vamos torcer para que isso aconteça logo. Não obstante eu já ter visto alguns comentários de que eles vão realizar concursos, você já deve ter visto também, se não me engano foi a polícia, né, do Distrito Federal que abriu recentemente, que vai ter o concurso, só que vai ser em várias escolas, respeitando o distanciamento, vai ser presencial. Então, assim, as bancas, e aí com certeza a CESP, né, está se organizando para voltar a atuar, né? Então, o TCE Rio de Janeiro é um concurso bastante concorrido, né, que tem 40 vagas, um salário inicial bom também, 13 mil, né, não é um grande salário, mas é um bom salário, né, para analista de controle externo, e no último concurso, 89 vagas, né, para analista e 11 vagas para técnico. Ou seja, e a gente sabe que existe um histórico... E agora 40, né, Beth? Esse que está em andamento, 40 vagas, né? Foram. 40 vagas hoje. No concurso passado foram 89. Mas a gente sabe, Alan, e aí é por experiência própria, né, de tribunais de contas, que eu venho acompanhando aí os últimos concursos, que normalmente os tribunais de contas estadual, eles prorrogam o prazo de validade do concurso e eles chamam maior número de pessoas, né? Então, eles colocam esse número de vagas que é realmente o que precisa, e aí vão chamar, mas normalmente eles chamam um número maior de pessoas, né, para ocupar as vagas, né? Então, é um concurso muito bom, né? É um concurso muito legal, né? Assim, eu acho que vale a pena agora aquilo que você disse, né? Tem que começar uma preparação antes, porque é um número significativo de matérias, né? Para a gente poder aprofundar, aprender. Depois da parte teórica, tem que fazer bastante questões, né? Para pegar o jeito aí da banca. Mas é um concurso excelente, né? Além desse concurso, nós temos o TCE do Amazonas, né? Que tem como banca a FGV. Né, já foi, a comissão já foi criada, está aí, né, uma banca definida, a FGV, no dia 30/1, né, comissão já organizada, e a próxima etapa é a publicação do edital. A gente sabe que, né, em janeiro aconteceu isso, fevereiro foi carnaval, Brasil para, e aí março, pandemia, né?
mas com certeza devemos ter algumas notícias agora pelos próximos meses, né, acerca desse concurso, né, porque como a gente sabe aí, o Amazonas também, né, está precisando, né, muitos desvios, né, muitas denúncias, e aí os tribunais de contas estão procurando se aparelhar, né. O salário do Tribunal de Contas do Amazonas inicial não é lá essas coisas, né, eu costumo dizer isso porque normalmente o salário dos tribunais de contas são salários muito bons, né, que se equiparam à Receita Federal, ao Fisco Estadual, né, mas esse do Amazonas é 8.328. Mas a gente não pode, eu sempre costumo dizer uma coisa para os meus alunos, sabe, Alan? Primeiro, quando abre um concurso, a gente não tem que olhar para onde eu vou, né? Porque assim, no Amazonas, Manaus e tal, isso é uma preocupação para a gente ter depois que a gente passa. Porque se você passar, você tem o direito de escolha, vou ou não vou, né? E a outra coisa, Beth, o salário é pequeno para o sacrifício. Esqueça isso também. Até porque eu me lembro que na época o Tribunal de Contas do Estado, né, no qual eu fiz concurso, tinha um salário melhor do que o da Receita Federal. Né? Foi uma época meio ruizinha para a Receita Federal. E depois ficou igual e a Receita até passou um pouquinho a gente. Né? Então essa coisa de que o salário hoje é baixo não quer dizer nada, porque, né, o órgão dá uma virada, os concursados entram, fazem pressão e conseguem aumentar o salário, sabe? Então é outra coisa que eu digo para os concurseiros não se preocuparem. Se você passar, que já é o grande, né, mote da história, vamos ver se vale a pena assumir, porque se o cara chegar a passar num tribunal de contas desse, vai passar em outros vários. O importante é que ele está preparado para passar, né? Verdade. Temos aí a perspectiva do TCE do Piauí também. Comissão formada em janeiro, dia 8/1, né? E aí, só que poucas vagas, mas volto a repetir, né? É uma prática nos tribunais de contas, e acho que em vários órgãos, né, Alan, de divulgar ou colocar poucas vagas no edital, porque senão cria aquela vinculação, né, para ter que chamar, mas depois eles vão chamando na medida da necessidade. Acho que você deve ver isso também, né, nos concursos, né? Um número, sim, de vagas menor, mas que, sim, depois a gente sabe que tem o histórico de chamar o número maior de pessoas, né? É verdade, Beth, a gente sempre vê isso em Tribunal de Contas, e mais, Tribunais de Contas parece que eles fazem os concursos com mais constância, né? Os isso, exatamente. Com mais às vezes, o Tribunal de Contas daqui de Pernambuco teve concurso há uns 3 anos atrás, né, e já chamou praticamente o dobro de pessoas que tinham nas vagas iniciais, né? Muita gente na época me disse, Beth, mas são poucas vagas. Eu disse, olhe, fique frio, estude, que vai chegar lá. E, de fato, já passou do dobro. E agora, esse ano, né, que era, digamos assim, para ser o último ano, o tribunal já renovou, suspendeu e já renovou o concurso, né? Porque exatamente pensando, né, passando a pandemia, vamos ver como é que vai ficar o orçamento e tal, né, a perspectiva é de chamar, né, mais gente, mais auditores, né, mais analistas, né, para a área fiscal. Né? A área fiscal, Alan, digamos assim, eu diria que fora a área jurídica, né, que tem o histórico de entrar com bons salários, né, a área fiscal também é uma área que a galera entra aí sempre com salário top também, né, então vale a pena se preparar. E aí o comentário que o professor Felipe fez, né, isso é o TCE Piauí, né, o comentário que o professor Felipe fez é que o CERS tem curso teórico, né, da minha matéria. Esse ano você foi, inclusive, muito bonzinho, porque você me perguntou, Beth, quantas aulas você precisa, né? E eu digo, nunca aconteceu isso, né? E aí eu disse, Alan, é para dar o assunto de verdade, para preparar essa galera. Aí você disse, exatamente, minha amiga. Aí vamos embora, e eu acho que a gente está com 12 aulas de administração. Né, e aí a gente tem administração geral, administração pública, gestão de pessoas, ou seja, um curso teórico completo. Fora isso, a gente tem pílulas, né, que são exatamente revisões assim, bem sucintas daquilo que a galera tem que saber, e ainda tem questões aí, né, que normalmente quando sai o edital, como você falou, né, reta final,
vamos embora fazer questões para aprofundar o assunto e aprender, né, aí todo o métier da banca, né? Eu acho que a galera tem que aproveitar, eu tenho dito aqui nas minhas gravações, a hora é agora, né? Se antes a gente tinha desculpa porque trabalhava, não sei o quê, e eu vejo ainda algumas pessoas só fazendo um comentário, ah, Beth, mas agora eu tô em casa, eu tenho família, tenho filho pequeno e tal. Mas e antes? Você não dava conta? Agora que você está em casa, se tranca, deixa o marido cuidando do filho, né? Vai, ou então, se é o caso do marido, deixa a mulher cuidando do filho, né? Se tranca num cantinho e vai-se embora estudar, porque, como você disse, é um privilégio, viu, Alan? A situação da gente é realmente privilegiada, né? A gente não teve perdas, a gente está trabalhando muito, né? Eu estou trabalhando online muito, né? Muita coisa chegando. Mas, assim, só, né, o fato da gente chegar no dia, o salário tá na conta, bah, isso é muito bom. Verdade. Excelente. E acho que a galera tem que entrar nesse caminho, se ligar que esse é o caminho, né? Com certeza, Beth, com certeza. O caminho é esse, é aproveitar o momento. É o momento que ninguém gostaria de... Ninguém aqui, nem ninguém que está se preparando gostaria de estar passando por esse momento, eu tenho certeza. Mas quando vem a adversidade, é ali que nós crescemos. Então vamos, perante a adversidade, aproveitar para o nosso crescimento, inclusive na preparação para concurso, sempre, né, rezando muito para que isso tudo passe. Beth, mas você falou uma coisa que me chamou a atenção. O Tribunal de Contas de Pernambuco teve concurso, já está chamando o dobro de número de vagas, vai chamar mais porque renovou a validade, e deve ser não, é uma delícia, eu já passei por isso, a gente começar a receber os nossos alunos, né, aqueles que estudaram com a gente, para ser colega. É uma coisa assim maravilhosa, é uma satisfação assim pessoal imensa, tenho certeza que você passa por isso, todos aqui passam. É muito gostoso receber os colegas. É maravilhoso, né? No primeiro chamamento que o tribunal fez, ele chamou exatamente o número de vagas que ele tinha ofertado, né? E aí vários candidatos porque assim, passou gente de vários lugares do Brasil, né? Não foi só de Pernambuco, a galera vindo mesmo, né? Porque compensava, a gente além de trabalhar 6 horas, digamos assim, né? A gente tem um salário, né, igual ao da Receita Federal. Então realmente é um excelente, né, cargo, né, digamos assim, muito cobiçado. Então gente do Brasil inteiro e vários deles, professora, que bom conhecê-la pessoalmente, né? E ser seu colega de trabalho, porque realmente eu falo muito bem do nosso tribunal, né? É um tribunal muito organizado, muito equipado, pessoal realmente de um nível, né? E concurso público traz isso, né? O pessoal de um nível muito excelente, né? Meritocracia, provas difíceis. Então, assim, realmente eu costumo dizer que é uma glória, né? Que é um privilégio a gente trabalhar, né? Num órgão público e tá passando por uma situação como essa, né? E tá trabalhando muito, mas com a certeza de que a gente vai chegar no dia, vai ter o salário, não vai perder o emprego e coisas desse tipo, que é o que assusta, né, muita gente nesse momento, né? Mas eu acho que a galera tem que entrar firme, pesado, estudando e acreditando que vai acontecer, porque como diz a galera, né, vai passar, e quando passar, a gente tem que estar preparado. Temos que estar preparados para tudo isso, né? Ô Beth, você estava falando, eu me lembrei de uma situação. Essa situação que você narrou aí, já passei, né? Desde que eu comecei a dar aula, já teve um concurso ou dois na Secretaria da Fazenda e tive alunos aprovados que depois vinham encontrar. Primeiro eu dava aula em presencial, eles vieram trabalhar comigo na minha delegacia, alunos que eu preparei no presencial, depois já no online, aí alunos de todo o Brasil. Mas teve um lance muito engraçado que aconteceu recentemente, acho que em dezembro do ano passado. Eu estava numa reunião em São Paulo, eu descendo a escadaria de um shopping, e a escada rolante, e a outra escada rolante subindo em sentido contrário, o rapaz, ele praticamente quase que pulou para a minha escada, professor Alan Martins, não sei o quê, peraí, eu preciso falar com você. E aí eu terminei, desci a escada, ele retornou de lá de cima, veio me encontrar, fez o curso da Cefaz Maranhão conosco em 2016, aliás, a Cefaz Piauí em 2015, ele falou, mas aí você foi aprovado? Ele, não, infelizmente não,
Falei, mas e aí, você então não é auditor ainda? Não, mas aí eu passei no ano seguinte na Cefaz Maranhão. E foi muito importante a preparação, quero te agradecer, quero tirar uma selfie, quero mandar para o fulano, que também foi aluno do SERS. É muito legal isso, Beth. É sensacional. É verdade, é uma emoção. É feliz, acho que é o grande objetivo do nosso trabalho, né? Porque é muito legal ver esse retorno. Bom, gente, eu ia pedir para a Augusta comentar para a gente, mas eu vou poupá-la, porque o nosso tempo também, a gente tem aí a questão do link da internet, o SERS faz várias transmissões, e o nosso tempo já está ficando estrangulado. Mas eu não deu tempo de falar de concursos municipais, mas concursos municipais, a gente tem Tribunal de Contas no município de São Paulo, um concurso aí que, né, que tá em andamento para acontecer, né, foi suspensa a prova, esse já está em andamento, já está acontecendo, prova suspensa, tá? E temos outros concursos municipais, de tribunais de contas, concurso municipal é mais difícil de prever, mas eles vão surgindo por todo o país. As grandes capitais têm remunerações muito próximas à fiscal do ICMS, o concurso municipal de fiscal, auditor fiscal e fiscal do ISS, as grandes capitais têm remunerações próximas, cidades, né, médias ou menores, tem remunerações um pouco inferiores, mas eu costumo dizer que às vezes você passar num concurso menor desses é uma ótima, porque você já vai ganhar experiência, você vai ter um salário que te dá uma estabilidade para você poder, nas horas vagas, rachar de estudar e passar no concurso dos seus sonhos. Isso é o concurso trampolim que a gente fala. Mas, pessoal, enfim, era isso que a gente queria comentar com vocês, passar essa mensagem de muito otimismo mesmo para todos vocês. Nesse momento, carreiras fiscais não vão parar e nós aqui no SERS estamos à inteira disposição para contribuir com a sua preparação antecipada. Planos de estudos também, tem a equipe da Adverum que trabalha com planos de estudos. A Beth citou o concurso aí do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas. Tem plano de estudos para o Amazonas, já que o SERS preparou, tá? A equipe da Adverum tem esse produto. Mas hoje o objetivo não era falar de nossos produtos, de nossos cursos, tá? Só dizer que estamos à sua disposição. Se tiver dúvidas, @prof.alanmartins no Instagram, professor Alan Martins no Facebook, só entrar em contato por direct, por messenger, que eu estou à disposição. E antes de me despedir, vou pedir aí para os professores, né, se despedirem, começando pelas damas. Primeiro, professora Maria Augusta. Não é considerações finais, viu, Augusta? É só o tchau mesmo. Rapidamente, por favor, para a gente poder encerrar o link aqui. Eu desejo que os alunos tenham essa determinação e essa consciência de que é o momento mesmo, é o momento. Os concursos vão acontecer, como o professor, como os outros professores explanaram aí, uns com um maior número de vagas, outros menos, mas eles vão acontecer, é algo inevitável. Então, não esmoreça, não é? E o que eu preciso, Augusta, começar, é fazer exercício físico. Primeiro dia é chato, segundo dia dói tudo, no terceiro já vai melhorando, é isso, comece. Comece, não esmoreça, não deixe que o desânimo contamine e vá em frente. Vamos juntos, né? Você vai conseguir. Vamos juntos. Obrigado, minha amiga, de coração aí pela sua participação, a parceria. Obrigada a você, viu, querido, pela confiança. Beth, obrigado a você. Beth. Então, eu acho que o recado é esse, né? Que Augusto acabou de dizer, né? Vamos embora, minha gente, a hora é agora, vamos embora estudar, se preparar, até porque, né, eu digo que mente vazia é porta para o diabo, né? Vamos embora ocupar a mente para que a gente possa aproveitar esse tempo, né? E quando terminar isso tudo, a gente está lá na frente. Não fique parado no tempo, né? Pensando besteira, vamos embora estudar, né, aproveitar o tempo, madrugada, dia, noite, né, cada um faz o seu horário, mas e sem se preocupar, vai ter concurso, esse é um problema para depois, o problema de agora é estudar para passar, né, como Maria Augusta disse, se preparando, vai doer no primeiro dia, a bunda dói porque está sentada, etc, mas depois, ó, se acostuma, né, o importante é passar. Cheiro para vocês, né?
Obrigado, Beth. Mais uma vez, obrigado pela participação. Sempre que eu te chamo, eu que agradeço, Alan. É um privilégio poder estar aqui com você e com os outros professores. Muito obrigado, minha amiga. Meu amigo Felipe, Filipasso, e aí? Considerações finais? Não, mas despede da turma aí. Rapidamente. Obrigado aí a todo mundo pelo privilégio de ter participado de vocês desse webinar. E só colocar o que ocorre na economia, né? Quando tem crise, aumenta a produtividade. É isso que a gente tem que fazer agora. Então, estamos em crise, vamos aumentar nossa produtividade. Abraço a todo mundo. Muito bem, Felipe. Muito obrigado de coração aí também para você, meu amigo. É realmente aumentar a produtividade para depois a gente ter garra para sair da crise. E com essas palavras dos professores, eu não tenho nada, absolutamente nada mais a dizer. Apenas agradecer a você que nos acompanhou até o final, desde o começo. Quem não acompanhou, começou a acompanhar, depois vai voltar, vai assistir a gravação. Enfim, agradecer você por confiar aqui na equipe do SERS, de professores, você que é nosso aluno, você que virá a ser nosso aluno, ou simplesmente você que está acompanhando aí para se atualizar a respeito do panorama dos concursos. É uma satisfação ter falado com todos vocês. Muito obrigado mesmo, fiquem todos com Deus, um grande abraço e até breve, até a próxima, até o próximo encontro. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.